Olá, boa noite, bem-vindos e bem-vindas a essa webconferência do nosso curso de Geometria Plana e Desenho Geométrico. É, a gente vai fazer uma revisão do curso hoje. Eu vou tentar abordar com vocês as principais dúvidas que a gente recebeu. A tentar a, a lidar um pouquinho com essa ansiedade aí que eu percebi que tem com a questão dos, dos axiomas. Vamos, vamos conversar sobre isso, sobre os exercícios de demonstração. E aí, vocês, por favor, mandem suas perguntas, a feedback de vocês sobre o curso, que a gente também vai, vai tentar responder as perguntas e conversar sobre o curso, tá joia? Então, vamos lá para a nossa, nossa revisão. Ah, o que eu queria começar falando para vocês é assim. O curso de geometria, ele tem esse, esse começo em torno da axiomática de Hilbert, né, em torno da, da axiomatização da geometria plana, da geometria euclidiana plana. E a axiomatização... Mesmo se você pegar a axiomatização do Euclides, que tem um número menor de axiomas e não é uma axiomatização muito ah, rigorosa, até os axiomas que vocês encontraram no comecinho do curso, ah, sempre é, é, é uma parte que traz dificuldades, né? a parte de resolver exercícios usando os axiomas, usando os postulados. É sempre a parte mais pesada do curso, a parte mais complicada do curso. E isso tende a trazer uma ansiedade muito grande, porque você tem esses exercícios de demonstração, em que você tem que demonstrar uh, proposições geométricas usando somente os, os axiomas, né, usando somente essa parte bem, bem básica, os postulados da teoria. E uh, é muito natural que, quando a gente não tem experiência em fazer esse tipo de exercício, né, quando a gente está encontrando esse problema. Essas questões pela primeira vez, ou, ou não só pela primeira vez, é muito natural que a gente fique perdido assim, sem saber para onde ir. Ah, qual que é o primeiro passo que eu dou, né? O que que eu faço, como que eu provo, porque às vezes você faz um desenho e aí você tem aquela impressão de que, puxa, eu estou tentando provar um negócio que é tão simples, eu olho para o meu desenho, eu vejo que é verdade e ainda assim eu não consigo escrever a demonstração. Então, ah, eu quero começar dizendo para vocês que isso é super normal, é super natural, é normal que vocês tenham dificuldades com esse tipo de exercício. Ah, esses exercícios eles são complicados por diversos motivos. Ah, não tem uma receita assim, eu não posso dar para vocês uma receita de como resolver um exercício usando axiomas, né? Qual, qual axioma eu uso em qual situação? Ah, porque esse tipo de exercício é, é um exercício que realmente não cabe assim em, em nenhum tipo de, de receita pronta, tá? Ah, mas dito isso, eu quero ah, tranquilizá-los, né? no sentido de que a axiomática nesse curso, ela não é o nosso foco principal, a nossa ideia não é que vocês façam um curso ah, cujos, cujos exercícios vão ser todos exercícios do tipo ah, de escrever demonstrações, tá bom? Essa é uma, é uma fração dos nossos exercícios, e na verdade não é a maior fração dos nossos exercícios, né? o que é mais importante para vocês como futuros professores neste assunto é dominar o uso de técnicas tanto de técnicas de demonstração quanto técnicas de cálculo que envolvam os elementos básicos da geometria de Euclides, tá joia? Então ah, eu, vou, eu vou hoje com vocês eu vou resolver alguns exercícios de demonstração porque eu vejo que ah, é neste lugar que tá, estão que as maiores dúvidas, né, Na minha interação com, com os supervisores e os mediadores eu vejo que esse é o ponto mais, um, mais sensível do curso, mas fiquem tranquilos, fiquem tranquilas, porque esse não é o nosso foco principal. E o que eu quero, o que eu gostaria muito, assim, que eu ficaria feliz se vocês levassem desse curso no sentido da axiomática, é algo que eu vou usar como uma espécie de, de fio assim, para essa, essa nossa conversa de hoje. Então, eu vou tentar usar um pouquinho da axiomática para convencer vocês de que. Se por um lado a, o, o nosso plano não é que vocês se tornem assim experts em saber aplicar a axiomática a, de Euclides, de Hilbert, seja lá qual for, para resolver exercícios de geometria, por outro lado eu queria que vocês levassem deste curso e pudessem levar até os seus alunos ou agora mesmo para os que já são professores ou no futuro a ideia de que axiomática não é algo que você vai usar para provar o que já parece óbvio, sabe? Que você tem, tipo, até ah, uma coisa que parece óbvia e esse, esse professor quer que eu prove um negócio que eu, sabe, que me parece tão simples e a demonstração é complicada. Não é, não é para isso que a axiomática serve. A axiomática serve porque às vezes a nossa intuição sobre as coisas falha. E na hora que a nossa intuição sobre as coisas falha, a gente pode usar o, a ideia da axiomática da geometria para descobrir algumas coisas muito novas e muito interessantes, tá? Então, vocês vão ver que repetidas vezes ao longo dessa nossa conversa, eu vou citar um certo caso, um certo, um certo, uma certa coisa envolvendo axiomática para provocar vocês um pouquinho na direção de que precisa ah, precisa entender para que que essa axiomática é importante, tá joia. Então ah, vamos lá, vamos começar, então esse nosso primeiro slide aqui, eu tentei reunir para vocês sintetizar o que, que são os principais conceitos deste curso e o que que eu espero né o que, que eu gostaria que vocês tivessem ah, bem estruturado depois que este curso terminasse tá eu espero que este, estes são os conceitos que eu espero que vocês entendam ah, com uma certa profundidade tá bom então vamos começar lá o primeiro eu chamei de elementos de geometria né então são aquelas coisas bastante simples não, não citei aqui a axiomática propriamente dita, né? citei alguns aspectos da axiomática, porque eu não quero colocar ênfase neste aspecto, eu não quero dizer para vocês que esse é o objetivo do nosso curso. tá? Então, eu, eu peguei lá algumas coisinhas que eu acho que são meio que as, as principais. Então, precisa entender bem, e depois eu vou comentar cada um desses um seis itens com calma. Tá joia? Depois a gente vai conversar tá, com, com, devagarzinho sobre cada um desses seis itens. Então, em elementos de geometria, eu selecionei a relação ternária, ou seja, o conceito de estar entre. Eu percebi, pelas perguntas que foram enviadas, que tem, tem alguns alunos que estão um pouco confusos com relação a essa questão da relação ternária, se referindo à relação ternária em triângulos. Então, eu vou, vou daqui a pouquinho, falar sobre relação ternária um pouco mais profundamente, para a gente tentar sanar aí essa dúvida. Tá? E... Precisa entender como funcionam segmentos de reta e ângulos. Tá? Conceito de reta, segmento de reta, ângulo. Conceito de relação ternária, que é um conceito sobre posição relativa de pontos numa reta ou num segmento. Daí depois a gente tem paralelismo e perpendicularidade. O paralelismo está na alma da geometria euclidiana, né? O, o jeito que funciona o paralelismo na geometria que a gente aprende neste curso, que é a geometria euclidiana. Ele está na alma da geometria euclidiana, é um conceito absolutamente central. Depois a gente tem os polígonos de três lados ou triângulos. Então precisa entender o que, que significa triângulos serem congruentes, quais são os critérios de congruência, o que, que você. O, qual informação você precisa ter sobre um triângulo, sobre um par de triângulos, para saber que esse par de triângulos é um par de triângulos congruentes. Ah, triângulos semelhantes, qual que é a diferença, diferença entre congruência e semelhança de triângulos? Como que os triângulos são classificados de acordo com seus ângulos? Né? Você tem triângulos retângulos que possuem um ângulo reto, você tem triângulos obtusângulos que possuem um, obtu, um ângulo obtuso né? maior do que 90 graus, e triângulos acutângulos, que são os que os que restaram, né? que não estão nessa minha lista. E o teorema de Pitágoras, claro, o teorema de Pitágoras também, assim como o paralelismo, ele, ele tá na alma da geometria euclidiana, é um teorema central da geometria euclidiana. Aí a gente vai para os polígonos de quatro lados, quadriláteros, a, a, né, que, que são os quadriláteros, então quadrados, retângulos, losangos, paralelogramos, trapézios. Precisa saber a definição de cada um destes caras. Precisa saber bem direitinho essas definições, porque a gente tem encontrado aí questões... Que pedem para você determinar quando que a quadriláteros que estão numa classe podem estar na outra ou não. Né? O, que que, o que que eu peço sobre um losango para garantir que ele é um quadrado, por exemplo. Tá? Além de ser um losango. Aí chegamos na parte mais final, que é a parte de circunferência e seus elementos, medida de comprimento de arco, o que, que é o arco central, como que eu meço arcos, como que são ângulos centrais, ângulos inscritos retas tangentes a circunferências, circunferências tangentes a circunferências, também um conceito importante que não está escrito aqui, e finalmente área. Como que eu calculo a área de triângulos, a área de quadriláteros e a área de circunferências? Tá, joia? Então esses são os conceitos principais. Nesse primeiro aqui, que é, o, que, que, é, que é esse item de Elementos de Geometria, eu quero falar um pouco de relação ternária. Ah, pessoal, relação ternária é o seguinte: você diz que três pontos A, B e C satisfazem a relação ternária ABC, que é escrita assim, como uma lista dos nomes dos pontos entre parênteses, quando eles são distintos dois a dois, então o ponto A tem que ser distinto do ponto B e distinto do ponto C, o ponto B tem que ser distinto do ponto A e distinto do ponto C, e, portanto, o C é distinto de A e B, colineares, ou seja, eles estão na mesma reta, e o ponto B está entre o ponto A e C. Se você fizer o segmento de reta AC, então necessariamente o segmento de reta AC contém o ponto B. Isto é, estar entre. Quando a gente escreve a relação ternária ABC, toda vez que vocês encontrarem escritos, olha, os pontos ABC e C satisfazem a relação ternária ABC, a gente está dizendo que estes pontos são colineares, dois a dois distintos, e que o ponto B está entre A e C. Se o ponto se estivesse entre A e B, a gente escreveria A C B como relação ternária e não ABC. E claramente essas duas relações ternárias aqui, ABC e ACB, elas não podem ser satisfeitas ao mesmo tempo. Tá É Isso é relação ternária. Um dos usos comuns de relação ternária é para expressar o fato de que dois pontos estão em semiplanos distintos ou iguais determinados por uma reta. Então, imagine que eu tenho aqui uma retinha R, ó, e aí eu vou desenhar um ponto P e um ponto Q, que pertencem a semiplanos distintos determinados por essa reta. Né? Você vê o semi semiplano que eu desenhei superior contendo o ponto P, e o semi semiplano inferior contendo o ponto Q. Então, o que acontece aqui é que se você fizer a reta ligando P e Q, vai existir um ponto... Que eu denotei pela letra R maiúsculo, maiúscula, pertencente à reta R, que está entre P e Q. Então, dizer aqui que a relação ternária P R Q é satisfeita é a mesma coisa que dizer que o ponto R, que, que os pontos P e Q pertencem a lados distintos dos semiplanos determinados pela reta R. Se num outro desenho eu colocar o ponto P e o ponto Q no mesmo lado da reta R, ao traçar a reta ligando P e Q, eu vou ganhar o ponto errão pertencente à reta Rinho, né? o ponto denotado por R maiúsculo pertencente à e reta denotado por R minúsculo, satisfazendo outra relação ternária. Aqui, quando P e Q estão em lados distintos, a relação ternária é P, R, Q, nessa ordem. Quando eles estão do mesmo lado, a relação ternária é PQR. É então vocês vão encontrar em alguns exercícios, já devem ter encontrado, a, o uso de relações ternárias, o uso comum de relações ternárias, para expressar o fato que um par de pontos pertence a um mesmo semiplano determinado por uma reta ou a semiplanos distintos. Tá bom? Agora vamos encontrar o nosso primeiro exercício, bem simples, mas ele tem uma razão de ser. Então. Não se esqueçam deste exercício e nós vamos resgatar esse negócio lá no finalzinho da nossa conversa. Então, agora estamos falando sobre paralelismo, tá joia? O conceito de paralelismo. E o que eu vou, o que eu vou evocar aqui para resolver esse exercício, então, o exercício é, é simplesmente a, mostrar que a soma dos ângulos internos de um triângulo é 180 graus, ou pi radianos, tá? Então, um fato que todo mundo meio que sabe, né, mas a gente vai usar... A usar uma parte da axiomática para provar que a soma dos ângulos internos é 180 graus. E aqui tem um axioma que vai ser usado, que é o axioma do paralelismo. Então, ó, vamos desenhar o nosso triângulo aqui, nosso triângulo arbitrário ABC. Vamos chamar aqui de A, B e C. Daí eu vou desenhar a reta, a única reta que contém o segmento BC, digamos, eu poderia fazer outras escolhas. E vou usar o, a forma do postulado das paralelas, ou do axioma das paralelas, que diz que é por um ponto fora de uma reta, passa uma única paralela à reta dada. Então aqui eu vou desenhar. Essa é a reta BC, é a reta que contém o segmento BC, o lado BC do triângulo. E essa reta R, é a única reta paralela a BC que contém, né, tal que o ponto A pertence a essa reta. Então, o que eu usei de axiomática? Eu usei que existe uma única reta contendo este segmento e que existe uma única paralela passando pelo ponto A, que a única paralela BC passando pelo ponto A, que é um ponto que não está na reta BC. Tá joia? Agora, este ângulo interno do triângulo no ponto B, vamos chamar esse ângulo de alfa, ele é igual... A esse ângulo alfa aqui, ó. são alternos internos. Esse ângulo beta, que é o ângulo no vértice C do triângulo, ele é igual. Deixa eu colocar essa, essa letrinha A um pouquinho para cima aqui. Esse ângulo beta é igual a este ângulo beta que eu desenhei. E por fim, a gente tem gama, que é o terceiro ângulo deste triângulo. E se você olhar para a soma alfa mais beta mais gama. Você vai ver que ela é exatamente um ângulo de 180 graus, tá bom? Então assim a gente prova que a soma dos ângulos internos de um inter triângulo é 180 graus e não se esqueçam para fazer essa demonstração nós usamos que ah, existe uma única paralela à reta BC, a paralela chamada r, passando pelo ponto A. Então esse foi o nosso primeiro exercício relacionado ao conceito de paralelismo e a gente vai falar um pouquinho mais sobre este negócio. Daqui a pouquinho, pouquinho mais sobre a soma dos ângulos internos de um triângulo C 180 graus. Chegamos aos triângulos. Tem que saber um monte de coisa sobre triângulos, tudo bem? Tem que saber desigualdade triangular, ou seja, eu tenho três segmentos. A, B e C. A, B e C representam os comprimentos destes segmentos. Como que eu sei se existe um triângulo? Cujos lados têm estes comprimentos. Porque imagina, olha, eu posso ter um lado A e um lado B de, e, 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 um, e um lado Czinho aqui, ó, bem pequenininho. Olha para esse desenho que eu fiz. Eu tenho um lado A grande, daí B um pouco menor e C bem pequenininho. Estes três comprimentos não formam um triângulo. A desigualdade triangular é aquela condição que te dá, é uma condição necessária e suficiente para a existência de um triângulo com lado A, B e C, né? que é, a se você soma dois lados do triângulo, essa soma tem que ser maior do que o terceiro lado, para quaisquer pares de lados. Então, precisa conhecer a desigualdade triangular, os critérios de congruência e semelhança, que são bem importantes, eu acho que vocês, isso é uma coisa que vocês, em geral, sabem bem, né? lidam bem com os exercícios, a, a, a classificação de acordo com os ângulos, né? retângulo, obtusângulo, acutângulo, e o teorema de Pitágoras. E aí tem esse comentário aqui que eu acho bem legal e bem incrível, que é o seguinte, sabe aquele postulado das paralelas que a gente falou? Aquele postulado das paralelas, ele, ele que diz que né, por um ponto passa uma única paralela a uma reta dada, né, se esse ponto não está nessa reta que foi dada, ele é equivalente a qualquer uma dessas três coisas aqui embaixo. Então, voltamos àquele nosso moto de que a axiomática não é um negócio só feito, sabe, para torturar a gente com exercícios complicados, não. A axiomática tem uma outra razão de ser. Se você assume, então, ao invés de pedir que, dado uma reta, um ponto fora, existe uma única paralela, se ao invés disso a gente pedir que existem triângulos semelhantes não congruentes, a gente consegue provar o postulado das paralelas. É a mesma coisa. Você pode tomar. Esse item: existem triângulos semelhantes e não congruentes no lugar do axioma das paralelas, ao invés do axioma das paralelas. Então, o fato de que você pode pegar um triângulo e aumentar este triângulo de tamanho, né, fazer triângulos que têm os mesmos ângulos internos, só que um é maior que o outro por um certo fator, os comprimentos dos lados foram multiplicados por um certo fator, isso produz triângulos que são semelhantes, mas eles não são congruentes, porque os lados 2 a 2. Não são iguais, ah, e a existência de triângulos deste tipo é equivalente ao postulado das paralelas, o que é bem incrível. Uma outra afirmação que é equivalente ao postulado das paralelas é de que você não, não pode obter um triângulo cuja área é a máxima possível. Você sempre pode fazer um triângulo de área maior e maior, sempre pode ir aumentando a área de um triângulo até o infinito. Ou seja, não tem limite superior para a área de um triângulo. Tá? Você pode fazer triângulos tão grandes quanto você queira. E isso também, incrivelmente, é a, a equivalente ao postulado das paralelas. E agora, a mais surpreendente de todas é que o teorema de Pitágoras é equivalente ao postulado das paralelas. Se ao invés de pedir o postulado das paralelas, você pede o teorema de Pitágoras por axioma axiomático. Tipo, você não vai. Ninguém vai te pedir para apresentar a demonstração do Teorema de Pitágoras, porque você pegou o Teorema de Pitágoras como uma afirmação primitiva, como um axioma. Você consegue deduzir o axioma das paralelas desse jeito e faz a geometria euclidiana. Então, não se esqueçam, hein? paralelismo tá, tá sempre em torno aqui das nossas discussões sobre axiomática e nós vamos falar um pouquinho mais sobre isso também ah, mais para o fim. Agora eu quero convidar vocês a olhar o teorema de Pitágoras sob uma outra perspectiva. O teorema de Pitágoras diz que a fórmula a quadrado mais b quadrado menos c quadrado é zero quando você está num triângulo retângulo. É, se você tem um triângulo retângulo, a quadrado mais b quadrado menos c quadrado é zero e c é o lado de maior comprimento do, do triângulo. Vai, vai fazer o papel da hipotenusa do nosso triângulo retângulo. Tá joia? Ah! Mas o que, que será que a expressão a quadrado mais b quadrado menos c quadrado significa quando ela não é zero? Quando ela é zero, ela significa que as medidas a, b e c formam um triângulo retângulo de catetos a e b e hipotenusa c. Mas e quando a ao quadrado mais b quadrado menos c quadrado não é zero? Quando a² mais B quadrado menos C quadrado não é zero, esta fórmula te diz a natureza do triângulo com relação aos ângulos. Ou seja, quando A quadrado mais B quadrado menos C quadrado for menor do que zero, o seu triângulo vai ser, supondo sempre que o C é a medida do lado de maior comprimento, o seu triângulo vai ser acutângulo. Quando é maior que zero, o seu triângulo vai ser obtusângulo. Esse é um exercício legal para vocês fazerem. Ah, e, e que dá uma perspectiva nova sobre, sobre a fórmula do teorema de Pitágoras. Né? Para quem ainda não, não, não encontrou isso, você tem uma fórmula que é zero exatamente quando você passa num triângulo retângulo. E aí, se você está num triângulo bitusângulo, a fórmula fica maior que zero. Se você está num triângulo acutângulo, a fórmula fica menor do que zero. Bom, ah, sobre quadriláteros, eu acho que eu não vou, ah, não vou falar muito. Eu acho que também é, uma, é, uma, é, uma, é um assunto que vocês têm, ah, têm um bom domínio. Eu vejo aí pelas, pelas, pelas atividades avaliativas envolvendo quadriláteros que, em geral, ah, os resultados são, são bastante bons, mas, mas não se esqueçam que conhecer exatamente as definições de cada um desses caras, né, saber exatamente o que é um quadrado, por definição. O que é um retângulo, por definição, né? quadrilátero com quatro ângulos retos. É um retângulo. Porque às vezes você está resolvendo um exercício. E aí você sabe que o seu quadrilátero tem três ângulos retos e daí segue que ele também tem quatro ângulos retos, digamos, no caso ah, do retângulo. Tá bom? Então essas, essas observações simples elas podem ser ah, um empecilho para você fazer algum exercício se você não souber muito bem ah, essas definições precisamente, tá, jóia? Ah, faz sentido que vocês entendam a diferença entre um quadrilátero, ou, ou mais em geral, entre um polígono. Que é convexo e um que não é convexo. Então eu estou desenhando aqui um quadrilátero não convexo. Isso significa que se eu pegar que existe um par de pontos dentro do quadrilátero, que o segmento de reta que liga este par de pontos não está contido no quadrilátero. Então este desenho de um quadrilátero é tal que existe um par de pontos que se eu conectar por um segmento, eu saio do quadrilátero. Isso é exatamente o conceito de não ser convexo. Tá? Todos. Todos estes quadriláteros aqui, quadrado, retângulo, losango e paralelogramo, e trapézio, são convexos. Tá joia? Ah, finalmente temos circunferências, né? Então vocês precisam dominar bem aí a ideia de que medir um arco na circunferência significa medir o ângulo central correspondente a este arco. Tá bom? E... e... Também o conceito de retas tangentes a essa circunferência. Né? Quando você tem uma circunferência, saber caracterizar direitinho que é uma reta tangente a essa circunferência, a reta que tem em comum com essa circunferência um único ponto, ela tem essa propriedade de ser ortogonal ao raio, a é um diâmetro da circunferência. Tá bom? Então, isso também ah, é está bem, bem presente nos exercícios e, e é algo que precisa ser ah, dominado, tá bom? Ah, eu vou desenhar também aqui um, um outro ângulo, que é um ângulo inscrito na circunferência e conhecer a relação entre o ângulo inscrito e a medida do arco correspondente, né, que um é a metade do outro. Há ah, também um conceito importante de circunferência usado em vários exercícios, né, um conceito básico aí ah, de geometria. Bom, fórmulas de área... Áreas de triângulos, quadriláteros e circunferências, né? base vezes altura sobre 2, ah, por o caso de um triângulo, ou a, a soma das bases sobre 2 vezes a altura para um trapézio, π vezes o raio ao quadrado para uma circunferência, essas são todos todas as fórmulas de áreas que vocês vão usar e vão precisar saber para realizar ah, os, os exercícios aí da disciplina. Então, vou apresentar mais um exercício. É um exercício de demonstração. Ah, pura tudo bem e, e é um exercício para mostrar que as alturas do triângulo acutângulo estão contidas dentro do triângulo tá usar a axiomática para provar que as alturas de um triângulo acutângulo estão contidas no triângulo então eu vou mostrar para vocês a, essa demonstração essa demonstração ela contém um um, um um elemento razoavelmente sofisticado porque é uma demonstração por contradição então como que a gente faz a gente supõe que o fato que a gente quer provar não é válido. Né? A gente supõe que o fato é inválido, ou seja, a gente supõe que uma das alturas deste triângulo, aqui foi a altura BH no desenho, né? Ela não está contida no interior do triângulo. Eu sei que o desenho parece absurdo, mas, de novo, isso é um dos casos em que a gente está usando a axiomática para provar algo que parece óbvio, mas que precisa ser provado rigorosamente usando a nossa, a, as nossas ferramentas, tá? Então, eu, a gente supõe que essa altura BH, ela não está contida no interior do triângulo, então a gente está supondo que o ângulo BHA, esse ângulo que eu estou indicando aqui, BHA, ele é um ângulo reto, ou seja, BH é a altura relativa ao lado AC, mas está fora do triângulo. Ah, e aí podem acontecer dois casos, ou vale a relação ternária C, a, h, um, se, se, se você desenha a altura do jeito que eu desenhei, se você desenhar a altura indo para o outro lado, vai valer outra relação ternária, ao invés de a estar entre c e h, é c que vai estar entre a e h, mas tanto faz, a demonstração vai ser a mesma, então suponha que a gente está com a relação ternária a está entre c e h, tá bom? Mas nesse caso, esse ângulo aqui, ó, esse ângulo interno do triângulo no vértice A, ele vai ser externo ao triângulo BHA ou HBA. Só que tem um teorema que diz que o ângulo externo, ele é maior, né, esse ângulo externo na verdade é a soma destes outros dois ângulos aqui, né, do ângulo no triângulo ABH, o ângulo no vértice B, com o ângulo no vértice H. Mas se você não quiser usar isso, você pode simplesmente usar uma desigualdade, né? um teorema de desigualdade, que diz que esse ângulo, no, no, o ângulo interno de BAC no ponto A ele tem que ser maior do que o ângulo, né? o ângulo no ponto H do triângulo BHA. Só que este ângulo por hipótese vale 90 graus, certo? E isso é uma contradição, né, pessoal? Você não pode ter que o ângulo BAC seja maior que 90 graus, porque o nosso triângulo é acutângulo. A gente supôs que ele é acutângulo. Então, todos os ângulos dele são menores do que 90 graus. Então, aquilo que a gente supôs no começo é falso. Esse triângulo não pode ter uma altura externa. E, ah, apesar que a gente fez isso para uma única altura, é, você pode fazer isso para todas as, as, as alturas. Tá joia? Ah, então, eu vou, eu vou, também, eu, eu vou depois... Um pouquinho talvez depois que a gente voltar do intervalo apresentar a solução de mais alguns exercícios tem algumas perguntas que chegaram aqui que eu acho que a gente já pode já pode tratar então, a pergunta da Sandra sobre o assunto de quadriláteros será é tratado no nono ano ah, olha é, em parte sim é, o assunto de quadriláteros ele começa a aparecer essa questão de quadriláteros começa a aparecer Cedo, né? Acho que na base nacional curricular você tem previsão de estudo de quadriláteros desde muito cedo, de, desde o ensino, até antes do ensino fundamental. A questão é a, a profundidade com que este assunto ele vai sendo tratado pouco a pouco. Né? A gente já, já, já trabalha com aspectos de quadriláteros, nossos exercícios vão envolver cálculos de áreas, cálculos de relações entre diagonais, entre vários elementos do quadrilátero. Que demanda um conhecimento um pouco mais amplo de geometria, né? que demanda você conhecer várias coisas, sobre circunferências às vezes, sobre triângulos retângulos às vezes, para conseguir resolver. Então a resposta é sim, é tratado no nono ano, assim como é tratado antes do nono ano e também depois, mas num grau de profundidade que, que vai variando. Né? No nono ano ele ainda tem um grau de profundidade ah, mais simples do que, ah, do que depois, do que o que a gente tem. Daí o João está tá perguntando sobre o uso de alguns termos a, a, que, que ele cita dois especificamente, axiomas e acutângulo. A, o segundo é mais fácil de eu responder. Acutângulo, um triângulo é acutângulo quando os três ângulos internos dele são menores do que 90 graus. Ou seja, todos os ângulos internos do triângulo são agudos. É um ângulo é agudo quando ele é menor do que 90 graus. Obtuso quando ele é maior do que 90 graus e reto quando ele é exatamente igual a 90 graus. Então, um triângulo acutângulo, como este triângulo ABC que está no desenho da solução do nosso exercício, é um triângulo cujos ângulos internos são todos menores do que 90 graus. Um triângulo retângulo, né, essa é aquela parte de classificação de triângulos, é um triângulo que possui um ângulo reto. Então, um dos ângulos internos é reto. E um triângulo obtusângulo é um triângulo que possui. Um ângulo maior do que 90 graus, como esse que eu desenhei, não ficou muito triângulo nem muito reto, mas eu vou tentar fazê-lo mais reto e mais triangular. Então, bom, esse ângulo aqui é maior do que 90 graus e, portanto, este triângulo não é nem um triângulo acutângulo, porque ele não tem os três ângulos internos menores do que 90 graus, nem retângulo, porque ele não tem um dos ângulos internos igual a 90 graus, ele é obtusângulo por ter um ângulo interno maior do que 90 graus. Agora, olha para esse exercício que a gente resolveu. A gente mostrou que quando todos os ângulos internos do triângulo são menores do que 90 graus, a altura do triângulo... Ó, eu vou apagar e vou desenhar agora a altura verdadeira deste triângulo com relação ao lado AC. A altura não é esse segmento BH, obviamente. A altura... É este segmento BH que é perpendicular ao lado AC e que está contida dentro do triângulo ABC. É isso que a gente provou, que quando o triângulo é acutângulo, as alturas, todas as três alturas deste triângulo, né, você pode desenhar as alturas relativas a qualquer um dos três lados, as três vão estar contidas no triângulo. Mas olha para esse triângulo obtusângulo aqui. A altura desse triângulo relativa ao lado AC. Ela é exterior ao triângulo. O segmento de reta que começa no vértice B do triângulo ABC e é ortogonal ao lado AC, quando o ângulo interno em A é obtuso, este segmento, chamado altura do triângulo, ele é exterior ao triângulo. Então, num triângulo obtusângulo, a altura relativa ao lado. Né, essa altura relativa ao lado AC é exterior ao meu triângulo. Tá bom? Então eu espero ter, ah, eu espero ter sanado uma parte dessas dúvidas. Pessoal, vamos mandando mais perguntas ah, e eu vou, vou vamos fazer um breve intervalo e daqui a pouco eu volto para responder mais perguntas de vocês. Até lá! Confira agora onde sintonizar a Univesp TV em sua cidade. Canal 2.2

treze ponto dois canal quatorze ponto dois canal dezenove ponto dois canal vinte ponto dois

Um canal de educação à distância nunca levou você tão longe. Olá, bem-vindos de volta. Ah, eu recebi mais algumas perguntas aqui durante intervalos, perguntas bem legais, então eu vou começar lendo essas perguntas. Então, a pergunta é do Janilson, uma pergunta de ensino, que, que eu considero bem bacana, que é assim: Professor, somente com o caderno do aluno e livro didático, sem materiais concretos e manipuláveis, podemos ensinar geometria com bons resultados? Olha, eu acho que. Ah, o melhor, para ter os melhores resultados, é você ter materiais concretos e manipuláveis. Eu acho que o melhor jeito de ensinar geometria é unir essa parte mais teórica, vai, que está ali no, né, no livro, nos exercícios, com uma parte prática e manipulável, especialmente se a gente está falando de geometria espacial. Então quando você tem objetos poliedros, é muito complicado para o aluno entender a natureza da geometria espacial sem Mexer com os objetos de verdade. E eu queria. Então, a minha resposta seria assim: eu acho que. A, é claro que é possível ensinar de jeito eficiente, a, mais a, a, considerando ali mais o, os materiais né, didáticos, etc. Mas isso, para mim, está longe de ser ideal. Acho que o ideal é a gente ter um monte de coisas que as pessoas podem realmente colocar as mãos e mexer, e experimentar, e deformar, e, e olhar para para assimilar como que elas são. E a gente fica às vezes restrito a esse mundo do conteúdo da geometria, mas a geometria é muito mais ampla. Né? A gente pode falar sobre coisas de geometria que não são é, parte integrante da, sabe, da base nacional curricular. A gente não precisa sempre falar de quadriláteros e circunferências e coisas assim. Por exemplo, você pode fazer... Imagina que você fez uma bicicleta com pneu quadrado. É, saiu errado de fábrica o pneu em vez de sair redondo saiu quadrado só que o cara que fabricou essa bicicleta com pneu quadrado ele gosta tanto da bicicleta que ele não quer mudar o pneu da bicicleta para andar direitinho ele quer mudar o chão aonde a bicicleta vai andar então será que é possível mudar o formato do chão para fazer com que uma bicicleta de pneu quadrado ande de jeito suave e a resposta é sim isso é super legal a ah, se vocês procurarem, tem vídeos na internet, procura por bicicleta de pneu quadrado e vocês vão ver como fazer o asfalto num formato que chama cicloide invertida, né? Vocês vão ver o asfalto. Então, vou, vamos apagar esse triângulo aqui só para eu mostrar para vocês esse formato. Vocês vão ver que tem um certo jeito de fazer uma pista que é bem curva, né? Esse é o pneu da bicicleta que eu estou desenhando nessa pista bem curva. De modo que na hora que a bicicleta está andando... Não ficou um desenho muito bom, mas ah, serve para ilustrar. Na hora que a bicicleta está andando, o pneu gira sobre essa pista, que é bem tortinha, e a bicicleta não fica subindo e descendo. O centro de massa da bicicleta vai andar em linha reta. Tá? Então, imagina que legal para um aluno. Você não precisa fazer nenhuma conta, você não precisa mostrar como que isso se calcula. Só de mostrar isso para ele, sabe que assim, você pode... Os Flintstones tinham razão, você pode fazer o pneu quadrado e mudar o asfalto e andar de jeito liso isso já atrai para geometria já é uma coisa né fora aí da, da, da didática usual só para só dar um exemplo tem um monte de outros exemplos como que você faz uma furada uma broca de furadeira para fazer um furo quadrado Esse é um desafio grande não é simples inventar uma broca que faz um furo quadrado se ela for retangular o furo não vai ser quadrado pensa bem vai ser circular. Então, esse também, tem um monte de coisas assim, tá? Que não estão no currículo usual, mas que são super atraentes, super legais. A geometria é. É maravilhosa, pessoal. É, tem O céu é o limite. Vocês podem, podem ir atrás, tem muita coisa bem legal. Tem uma, uma pergunta da Ivana aqui, muito boa. Vamos ter que decorar todos os axiomas para demonstrar? De jeito nenhum. De jeito nenhum. Ou na prova serão dados axiomas para consulta e demonstração? Ó. Oh. Não vai ser cobrado de vocês saber a axiomática de Hilbert de Cor, de jeito nenhum. Se alguém me parar na rua e falar assim, fala aí 30 axiomas de Hilbert, eu, eu não, não sei, certo? Não vou cobrar de vocês saber um monte de axiomas complicados de Cor, até mesmo porque, mesmo se vocês decorassem esses axiomas e, e sabe para fazer uma prova alguma coisa assim, isso, isso não é nosso objetivo. O que que, que que vai ficar disso, né? O que que você vai levar disso? A axiomática moderna da geometria ela não tem como objetivo você saber de cor estes axiomas, sabe, para provar alguns teoremas. Ela tem como objetivo a, a, outras coisas, fundamentar a geometria, pro produzir fundamentos concretos da geometria, tá? Então, para a preparação, das, da, da, para as atividades avaliativas, para a prova presencial você deve se preparar para exercícios que não são exercícios de demonstração axiomática, tá? Vocês vão encontrar exercícios de demonstração, mas não são exercícios onde você vai ter que enunciar quais axiomas você está usando, tá? Vão ser exercícios assim, olha, eu, eu traço esta reta que contém este segmento, eu traço a perpendicular, tá? São coisas uh, cotidianas da geometria, bem mais... Ah, palpáveis do que uma coleção de axiomas. Então, não se preocupem com isso, esse não é o nosso objetivo, tá? Eu queria tirar essa ansiedade, eu sei que essa ansiedade é, é grande. Ah, então, não, não não se preocupem com esse com isso, esse não é o nosso ponto, tá? Se tiver algum exercício que você precisa de um axioma específico, nós vamos lembrar para você. Olha, lembra de usar nesse exercício o axioma tal, usa o axioma das paralelas, usa o axioma de Pache. Tá bom? Vou fazer um exercício com a axioma de Paste, por isso que eu lembrei. Tá joia? Ah, eu tenho uma pergunta aqui do João sobre outras aplicações para o estudo de geometria. Tá? É, é, bom, se eu entendo bem, talvez você está perguntando sobre, ah, sobre aplicações mais ou menos desse tipo, que a gente estava falando é, anteriores. Então, é, nossa, tem, tem, tem muita coisa. sabe Quando você vai é, para geometria espacial, por exemplo, né, geometria euclidiana espacial, tem uma coisa que eu gosto muito, que é essa fórmula que você pega o número de vértices do poliedro, subtrai do número de arestas do poliedro, soma o número de faces e aí dá 2. Essa é uma fórmula famosa. Vértices menos arestas mais faces é igual a 2. Só que essa fórmula é super rica. E aí tem um problema que é assim. Qual que é o tipo de poliedro mais geral que eu posso desenhar para o qual esta fórmula ainda vale? E aí essa pergunta... Ela tem uma resposta surpreendente, porque sabe aqueles tijolos que são vazados no meio? Imagina um paralelepípedo, mas aí você corta mais um paralelepípedo, paralelepípedo por dentro deste um tijolo vazado. Eles são, são tijolos comuns de construção. A gente não costuma chamar esse tijolo vazado de poliedro, mas ele é um poliedro. E se você fizer do jeito certo vértice menos arestas mais fáceis para esse cara, vai dar zero, não vai dar dois. E aí começa é, começa essa essa esse estudo sobre sobre poliedros sobre uma nova perspectiva, tá? Então isso é mais, um, mais uma aplicação é, para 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 geometria plana. A, a Sandra está dizendo aqui que a, ela não entende direito os axiomas e o que que ela faz? Olha, o meu conselho para você, Sandra é assim: é, você precisa Antes de... de é, é, não para nessa parte, sabe? Não para nessa parte axiomática, preocupada que você não conseguiu entender bem essa parte e deixa de ver o resto. Segue, olha, você, você provavelmente está fazendo as atividades avaliativas, né? Fez aí da semana 3, 4, 5. Dá uma olhada para como são os exercícios, das atividades avaliativas e vê se você consegue entender... O que está sendo demandado nos exercícios das atividades avaliativas? Essas atividades são o nosso termômetro, tá? Você vai usar essas atividades como termômetro para entender se você consegue sair deste curso com o conhecimento que é esperado de você, com o conhecimento de geometria que é esperado de você, tá joia? Os axiomas são complicados, a axiomática é complicada, a axiomática de Hilbert é ainda mais complicada. E não para, não, não fica parada neste lugar, tá bom? Vamos para frente. Salta, né, salta essa parte, passa para os módulos para frente, continua estudando os módulos para frente, porque é muito comum que depois de um certo tempo, ah, se você retornar mais para frente, às vezes nem durante o curso, mas talvez até depois do curso, com mais experiência na geometria mais prática, né, resolver os exercícios mais práticos, calcule a área, mostre que uma diagonal é o dobro da outra, esse tipo de exercício que a gente está fazendo nas atividades avaliativas. Ah, é provável que depois que você acostuma a fazer esses exercícios e a pensar deste jeito geométrico, uma uma re, revisitar os axiomas ah, muda tudo. Você vai olhar para os axiomas de outro jeito, tá? Não se preocupa muito. Fica tranquilo. O meu o meu, o meu conselho é não se preocupa muito. Ah, vamos vamos para frente, tá? É ver se você consegue lidar com os conceitos fundamentais, ah, com os polígonos, com os triângulos, com os conceitos envolvendo triângulos, quadriláteros, circunferências, etc. E, e, e ah, com menos, ah, menos ansiedade, aí menos preocupação com a parte axiomática, que é essa parte ah, inicial. Né? Esse curso tem um pouquinho essa, essa maldade, porque a parte inicial dele. É, mas não tem como evitar, pessoal. É assim que é mesmo, é, é normal. Mas a parte inicial dele é também a parte mais difícil, né? a parte mais, mais complicada de assimilar. Então é, é, não se preocupa tanto. E olha só, eu, eu, eu escolhi esses exercícios que eu estou apresentando para vocês aqui. Não porque eu acho que esses exercícios são os mais representativos, mas porque, ah, porque eu recebi essa pergunta direto de vocês e eu tenho recebido este feedback por meio do, do, da supervisão, de que essa parte é, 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 é preocupante, essa parte está trazendo uma certa ansiedade. Então, eu escolhi esses exercícios, não querendo dizer assim, ó, oh, pessoal, foca nestes exercícios aqui, neste tipo de exercício mas para tentar dar uma resposta, né? eu, eu, eu queria dar uma resposta para essa, essa, essa pergunta de vocês, né? como que aplico os axiomas, como que resolve os exercícios, e é por isso que eu estou apresentando esses exercícios, tá? não por considerá-los como os, os centrais da disciplina, tá bom? Ah, eu, eu, eu agradeço o seu, seu feedback, André, da aula, ah, obrigado, obrigado que você está gostando, fico feliz. Ah, vamos dar uma olhada aqui nesse esse exercício bem axiomático. Esse é o mais axiomático que eu, que eu escolhi de todos, tá? Acabei de falar, né? Não preocupa tanto, eu vou resolver o mais, o mais axiomático de todos. Então, a gente tem três pontos não colineares. Então, isso significa que eles não estão numa mesma reta, tá? Então, se você faz a reta que contém o ponto A e o ponto B, que existe, é única, né? Tem uma única reta por dois pontos distintos. Ah, o ponto C não está nessa reta. E aí, você tem uma informação que tem um ponto D que está entre A e B. Né? A relação ternária A, D, B é válida. E tem um ponto E que está entre A e C. Então, você tem duas retas: a reta ligando A e C, a reta ligando A e B. O ponto D está entre A e B, e o ponto E está entre A e C. E aí, a gente quer mostrar que a reta ligando D e C. Ela necessariamente tem que interceptar o segmento que liga E e B. Né? Esse ponto de interseção aqui tem que acontecer. Então, essa é uma demonstração bem axiomática, né? mais na linha de, de responder essas perguntas que vocês levantaram. Então, a, a demonstração é assim: como, como estes pontos ABC não são colineares, na hora que você intercepta a reta AB com a reta AC. Então, esse, esse AB inter AC é AB interseção com AC. Você tem que ter só o ponto A. Isso é um outro jeito de dizer que os pontos A, B e C não estão numa mesma reta. Tá bom? Daí, os pontos A, B e E, onde E é esse ponto que está entre A e C, eles também não podem estar tá numa mesma reta. A, B e E não podem ser colineares. Porque se eles estivessem numa mesma reta. A reta AB seria igual à reta AC, porque a reta AC já tem em comum com a reta B o ponto A. Se tiver em comum com a reta C também o ponto E, essas retas são iguais. Então a gente sabe que A, B e E não estão numa mesma reta, como no desenho. Está vendo? É uma coisa simples, mas que axiomaticamente é, é sofisticada, porque você tem que fazer passos bem curtinhos. Né? Quando você está lidando com a axiomática, é um passinho bem pequenininho depois do outro. Ah, então, concluímos que estes pontos A, B e E não são colineares, tá? Agora, a reta que liga D e C, então lembra que o ponto D, ele está entre A e B, a reta que liga D e C, ela não contém nem o ponto A, nem o ponto B e nem o ponto E, né? Não contém o ponto A e B porque A, B e E não são colineares, né? Isso é consequência da não colinearidade de A e B. Daí agora tem um axioma, que chama axioma de pache, que diz assim, que se você tem três pontos não colineares, que nesses casos são os pontos A, B e E, a gente tem esses três pontos não colineares, e uma reta que não passa por estes três pontos, mas intercepta um dos segmentos ligando estes três pontos, neste caso essa reta vai ser DC, né? DC é uma reta que intercepta o segmento AB, e não passa nem por A, nem por E, nem por B. Então o axioma de Pache diz que essa reta tem que interceptar um outro segmento além do segmento AB, que você já sabe que ela intercepta. E esse é o segmento B. Essa é a interseção que você está procurando. tá, jóia? Então viram, olha, é uma solução grande, sofisticada, na verdade, complicada, mas de um fato bem simples. Então, a, a, de novo, pessoal. Esse exercício não foi escolhido por sua representatividade, nem porque eu considero que isso é o importante para vocês nesse curso. Pelo contrário, eu não considero, eu considero que vocês têm que ter um contato com a axiomática, vocês têm que entender que a axiomática é útil, vocês têm que levar isso para os seus alunos, mas não é esse o nosso foco, e não é esse o nosso foco ah, no sentido das avaliações, tá bom? Ah, para ah, terminar, ah, tem mais uma, algumas perguntas ah, surgindo aqui, e eu acho que essa pergunta que apareceu é uma pergunta bem legal: se, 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 será que nas aulas ah, mais aplicadas para o Fundamental 2 tem como usar a história de como surgiu a geometria? Acho que 100%. A, a história da geometria é fascinante, é, é uma área do conhecimento com uma história riquíssima, e, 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 e o mais legal é que essa história da geometria ela é muito bem preservada. É inacreditável pensar que o Euclides. Escreveu os elementos, o primeiro livro de geometria no sentido estrito, há, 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 há milhares de anos, certo? E este livro é bem legível até hoje. E isso não acontece muitas vezes na matemática de dois séculos atrás. Às vezes você pega a matemática de um, dois séculos atrás e ela é super difícil de ler. A língua mudou, o jeito de fazer as coisas mudou, etc mas a, a, a geometria tem um pouco esse, esse, esse lado fantástico de que os elementos aí que marcam o início da geometria euclidiana, sabe, no sentido estrito, com, com teoremas, com fatos válidos e provados, é, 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 um, é um livro super antigo, né, e, e um, mais de dois mil anos escrito, e ainda assim bastante legível e bastante compreensível. Ah, então, veja, eu tinha, eu tinha separado um quarto exercício até sobre a uso dessa dessa axiomática, ah, eu vou eu não vou apresentar com detalhes essa solução, é, ah, mas do, de todos os que eu separei na verdade esse aqui é o mais simples então eu acredito que vocês ah, dando uma olhadinha aí no que eu, no que eu escrevi, essa, eventualmente esse vídeo também vai ser vai ser disponibilizado ah, e vocês podem, podem dar uma olhada em como que esse exercício é resolvido a ideia é assim você tem um triângulo você pega um ponto interior ao triângulo e aí você tem que mostrar que se você for do, de um dos vértices até o ponto interior e do ponto interior até um outro vértice esse comprimento a soma destes comprimentos é menor do que estes lados somados do triângulo original estes lados correspondentes aqui tá então é um exercício de, de desigualdade triangular não é um exercício muito complicado não de todos estes, na verdade, eu acho que ele é ele é o mais o mais simples e acho que vocês ah, talvez conseguem digerir aí essa solução, mas se não a gente a gente tá tá, tá à disposição para ah, disponibilizar para vocês essa solução, tá? Ah, então eu só quero ah, para terminar, eu quero pegar o gancho nessa pergunta do Edivaldo sobre história e, e, e sabe apresentar para vocês uma, uma questãozinha histórica é, da geometria euclidiana. Então, ah, esse, essa, essa lista vai ser disponibilizado, disponibilizado no AVA, tá? na, na, na semana da revisão. É um texto base muito legal, preparado para a Olimpíada Brasileira de Matemática do, ah, do ensino médio, né, do ensino público. Ah, é um texto escrito por autores excelentes, um, um dos quais tem até a alegria de conhecer, o Francisco, da, da Federal de Minas Gerais, um grande matemático, um ótimo geômetra. E ah, neste livro você encontra muitos exemplos resolvidos, muitos exercícios resolvidos. E você, acho que se você, sabe, passar por estes exemplos resolvidos, entender o que está acontecendo, você tem boas chances aí de, de, sabe, de dominar os assuntos que são necessários para a realização da, da, avaliação, da avaliação presencial. E mais importante do que isso, né? Porque o curso não é... A avaliação, eu sei que isso preocupa. Isso eu entendo perfeitamente. Isso é um fator de, bom, fui, fui, fui aluno. Sei como é. Mas é, o curso é muito mais do que isso. O curso é vocês aprenderem este, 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 esse, esse enredo aí essencial de geometria euclidiana e levar este negócio de um jeito rico e, e sabe, bacana para os, futuros alunos, os atuais alunos que vocês tenham, Tá, Joia, Tenho Sugestões específicas de exercícios aqui, tá bom? Ah, tudo vai ser disponibilizado no AVA e tem o endereço. Acho que o mais importante para vocês é acessar o site, né? O e lá você encontra, né? Barra /docs/barra geometria/pdf. Lá você encontra a, essa apostila, tá joia? Então, a, essa parte histórica, axiomas para que te quero? Para que enfim serve axioma? Pessoal, axioma não serve para torturar a gente com exercício complicado. De desenho simples, tá bom? A axioma serve para entender que às vezes as coisas podem ser mais complicadas do que parecem. Então eu vou apresentar para vocês bem rapidinho um problema que sobreviveu nada mais, nada menos do que dois mil anos. Um problema bem sofisticado, numa roupagem bastante simples. É o problema do postulado das paralelas. Postulado das paralelas: dada uma, uma reta e um ponto fora dela, existe uma única paralela, certo? Essa afirmação ela torturou geômetras durante dois séculos, dois milênios. Por quê? Porque ela parece óbvia. Parece óbvio que se você tem duas retas paralelas, e aí você muda um pouquinho uma dessas duas retas, desenha uma outra reta passando pelo mesmo ponto dado, que faz um pequenininho ângulo com a reta original, se você estender suficientemente essa reta aqui, Eventualmente ela vai interceptar a outra. Isso parecia e parece tão óbvio e tão claro, tão verdade, que as pessoas queriam escrever uma demonstração para este fato. Mas sabe o que acontece? Você pega todos os axiomas, esses que a gente está aqui discutindo, se precisa lembrar de cor ou não, pessoal, não precisa, e tenta aplicar estes axiomas. Não desse jeito, assim, de memória, mas do jeito certo, com eles escritos do seu lado, podendo consultá-los, etc. E você não consegue provar este fato. Não tem jeito. Este fato óbvio você não consegue provar. No início do século 20, dois mil anos mais de dois mil anos depois, apareceu uma resposta e a resposta é muito surpreendente. A resposta é a seguinte: Imagina que lá no começo da geometria tem aqueles conceitos primitivos, né? Ponto, a, ponto, reta. Ângulo, plano, todos estes conceitos são conceitos primitivos. Você não define o que é um ponto, você não define o que é uma reta, certo? Você não define o que é o plano, são conceitos primitivos da geometria. Então, olha para esse primeiro desenho aqui, onde tem um disco, e pensa que os, o que eu vou chamar de plano é o interior desse disco. Tudo que está aqui dentro do disco é o que eu vou chamar de plano. Os pontos que estão na bordinha, nessa circunferência, não, não estão no meu plano, tá? Só os pontos que estão dentro. As cordas eu vou chamar de reta. Então eu chamo isso aqui de reta, chamo isso aqui de reta, chamo isso aqui de reta. E os pontos que estão no interior eu vou chamar de pontos. Parece que eu desenhei duas retas passando por um mesmo ponto paralelas a uma terceira, não parece? Parece que eu desenhei duas retas distintas paralelas a uma terceira. Mas está muito fácil, né? Não poderia ser tão simples assim. E não é. Por quê? Porque isso que eu estou chamando de reta tem que ser algo de medida infinita. Isso é parte da axiomática. Todo segmento de reta está contido numa reta infinita, que se estende infinitamente em ambas direções. Mas essa reta não é infinita. Se eu medir a distância desse ponto até esse, vai dar, sei lá, um, dois, vai dar um número finito. Então, este negócio não satisfaz a axiomática de Euclides, exceto pelo postulado das paralelas. Mas a resposta que foi descoberta por vários geômetros já no século XX é que existe um truquezinho que é o seguinte: você pode mudar o jeito que você mede distâncias. Então, para medir a distância entre o ponto P e o ponto Q, eu não meço a distância do jeito usual. Eu uso essa fórmula complicada aqui, ó. Eu faço a distância entre A e Q. Faço a distância entre B e P. Ups, desculpa pessoal, eu passei aqui, entre B e P. Multiplico. Faço a distância entre A e P, faço a distância entre B e Q, multiplico. Onde A e B são os pontos na circunferência pertencentes à corda ligando P e Q. O ponto A é o mais próximo de P, o ponto B é o mais próximo de Q. E aí tomo o logaritmo dessa coisinha. Acontece que essa fórmula super sofisticada dá uma distância. O que, que eu quero dizer com dar uma distância? É simétrica, a distância entre P e Q é igual à distância entre Q e P, satisfaz a desigualdade triangular, é maior ou igual a zero, a distância de um ponto até outro ponto é zero, se só se esses pontos são o mesmo ponto, tudo que a distância euclidiana satisfaz, essa fórmula complicada satisfaz. E sabe o que acontece? Acontece que, se você calcula a distância de P, um ponto dentro do disco, até um ponto na circunferência, se você colocar nessa fórmula aqui, essa distância dá infinito. Porque este denominador vai fazer esse número tão grande quanto você queira. Então, o indivíduo que mora aqui dentro, se esse P representa uma pessoa que mora aqui dentro, e essa pessoa mede distâncias por essa fórmula, se a régua dessa pessoa é construída para medir distâncias por essa fórmula complicada, essa pessoa não enxerga estes pontos que estão nas conferências porque eles estão numa distância infinita dela. Isso vira um plano de verdade. E aí, existe mais de uma paralela passando por um ponto. Então, a resposta inacreditável para o problema das paralelas é: o axioma das paralelas é independente dos demais axiomas. Se você quiser supor que o axioma das paralelas é válido, você vai fazer geometria euclidiana. Se você quiser supor que ele é inválido, você também é bem-vindo, só que você vai fazer uma outra geometria que chama geometria hiperbólica. A geometria que acontece aqui é a geometria hiperbólica. E uma é melhor que a outra? Geometria euclidiana é melhor que a geometria hiperbólica? Ah, não! Não tem como afirmar isso. Sabe por quê? Porque elas são equiconsistentes. O que, que essa palavra complicada significa? Que se a geometria euclidiana é livre de contradições, se ela é uma, se ela é uma teoria sólida, a geometria hiperbólica também é, e vice-versa. Tá bom? Parece coisa de abstração matemática, né? Ah, é uma abstração matemática. Mas não. Hoje a gente só consegue usar o GPS, esse que está no celular de cada um de nós, que sabe, que orienta aviões, que orienta navios. Este GPS só funciona por causa dessa geometria hiperbólica, porque o GPS precisa de uma correção. Na, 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 o software que está embutido no GPS precisa de uma correção. Caso contrário, ele ia começar a cometer erros cada vez maiores. E essa correção usa exatamente a geometria hiperbólica. Então a pensar que a geometria euclidiana é a geometria certa do universo não é assim ela é a geometria certa para você descrever uma certa classe de fenômenos a geometria hiperbólica é a geometria certa para você descrever uma outra classe de fenômenos e é para isso que axiomas servem pessoal axiomas servem para você entender que há mais possibilidades do que aquelas que nos parecem as mais intuitivas e as mais corretas tá mesmo quando um fato parece muito óbvio se você não consegue deduzi-lo da axiomática de jeito nenhum é porque pode ter alguma coisa desse tipo inserida lá então não é para a gente decorar os axiomas não é para a gente pensar que eu vou sentar numa prova presencial com um monte de axioma não é para nada disso isso, isso não funciona assim certo é para a gente conseguir entender aspectos mais, mais avançados tá bom e é por isso que vocês precisam é por isso que vocês precisam, a, é por isso que vocês precisam a saber né, ter contato com a axiomática. A gente tem aqui uma última, uma última pergunta, professor. Gosto de falar sobre o triângulo 3, 4, 5, é um o triângulo, famoso triângulo retângulo, né? O triângulo de Pitágoras. Ah, como é possível provar que ele existe por meio de axiomas? Ó, é, eu, eu, a gente está já né, um pouquinho aí com o tempo avançado. Vou te dar uma resposta intermediária, que não é uma resposta 100% axiomática, mas é uma resposta 100% adequada. Para provar que qualquer triângulo existe, a única coisa que você precisa fazer. É mostrar que os lados satisfazem as desigualdades triangulares. Então, quando você afirma que 3 é menor do que 4 mais 5, que 4 é menor do que 3 mais 5 e que 5 é menor do que 3 mais 4, você está provando que existe um triângulo 3, 4 e 5, porque quaisquer três números reais que satisfazem as desigualdades triangulares são lados de um triângulo, tá joia? Então, essa é uma resposta que mostra que o triângulo existe. É a resposta que eu espero, esperaria de vocês neste curso, tá? Essa, para mim, é a resposta ideal para o curso que a gente está fazendo, mas não é a resposta que nasce ali da axiomática de Hilbert, tá? Para fazer essa resposta nascer da axiomática, sendo bem formalista, você precisaria ou chegar nas desigualdades triangulares de jeito axiomático, ou seguir um caminho via construção de ângulos retos, né? via a. Construções geométricas explícitas usando a axiomática para produzir este triângulo, tá joia? Mas, ah, Sandra, se três números reais satisfazem a igualdade triangular, este é um critério necessário e suficiente para a existência do triângulo com lados destes correspondentes comprimentos, tá joia? Bom, pessoal, então a, a gente vai ficando por aqui. Eu agradeço muito a todos vocês que participaram dessa nossa conversa, tá? todo mundo que está lá se esforçando, fazendo o curso. Ah, muito legal, boa sorte para vocês, bons estudos e até breve!